Deve ser a prefeitura. Tem que deter esse cara e salvar a Lily.
É ele. Merda! Que porra é essa? Não sei se estou pronto para isso. Mas não posso voltar agora. Não perde por esperar, seu babaca. Thank you.
Quem está aí? Tá tudo bem. Harrison, não é? Não sou um deles. Quem é você? Não se preocupa. O O'Neill me mandou. Pensei que eu era o único que sobrou. Estou procurando o núcleo. Cadê ela? Ela tá aqui? Segundo andar. O emissor de campo estável. Emissor? Pode esquecer. Eu tô aqui para encontrar o núcleo. Você deve ligar o emissor. Ele vai estabilizar o ambiente. Sem ele, Union vai entrar em colapso. Daí o núcleo não vai mais importar. Ligue-o. Vai afetar o poder dele. Poder dele? Quer dizer... Pegue isso. Use para ligar o emissor. Outro membro da equipe abatido. Queria ter conseguido mais informações. Não se preocupa, Lily. Ainda vou achar você.
É o modus operandi dele. Ele tá por aqui.
Mas o que é isso? O que é isso? Essa câmera é tão antiga. Deve ser desligada alguma coisa. Nada. O que é que eu não tô vendo? O mesmo vestido.
Tá funcionando. Mas o pêndulo parou. Eu me lembro disso. Não foi resolvido. É a Lily. Esse cara tá brincando comigo. É perfeito. Naturalmente, é o meu trabalho, afinal. A morte preservada em um prato de prata, como uma mosca no âmbar. Lindo. Thank you.
Outra. Mas o que é que ele quer? São essas coisas.
Esse deve ser o emissor. Autorização necessária. Conecte um terminal autorizado. Terminal? Deve ser esse comunicador. Reinicialização iniciada. Você anda me procurando há tanto tempo. Então eu vim. Mas espera. Não sou eu quem você procura, é? Não. É a menina. Eu devia ficar ofendido. Mas como poderia? Você não é a única pessoa que quer o poder dela. Tem outra. Uma que merece muito mais. Uma que pode oferecer recompensas inimagináveis. Desculpe, mas ofereceram mais que você. Ha! Medo irradia de você. É lindo, mas ainda inacabado. Eu sou o Stefano. E agora você é minha arte. Filho da puta! Conheça a minha bela obscura. Reinicializar. Você tá de brincadeira. 90 segundos para reinicializar o sistema. Aquilo está impedindo o emissor de ser ativado.
40 segundos para reinicializar o sistema. Salvei minha pele. Mas o que é que eu tenho que fazer agora? Se ele foi embora, não deixou a Lily aqui. Para onde ele levou a minha filha? Vou avisar a Kidman sobre o que aconteceu. Merda. Talvez consiga sinal lá fora.
Não acredito que esses desgraçados usaram a Lily como experimento científico. E daí tem a cara de pau de me mandar aqui pra limpar essa bagunça? É tipo uma piada de mau gosto.
Droga. O filho da puta ainda tá com a Lily. E agora voltei pra estaca zero de novo. Restabelecemos contato com o marcador, agente Kirner. Já era a hora. O transfira. Sebastian? Sebastian, você está aí? Kidman. Finalmente. Você está bem? Aquele psicopata ainda está solto por aí. Eu liguei o emissor e isso até pareceu desacelerar ele. Mas ele escapou. E ele está com a Lily. Ela deve estar com medo e sozinha. Tenho que encontrar minha filha antes que alguma coisa horrível aconteça com ela. Tô tão perto. Eu sinto isso. Queremos encontrá-la tanto quanto você, Sebastian. É. Claro que sim. Não querem que o precioso experimento fracasse. Ia ser uma grande tragédia desperdiçar todo aquele tempo e dinheiro. Eu falei por mim, não pela Mobius. Eu passei bastante tempo com a Lily durante os testes. Ela é uma boa menina. Não quero que ela sofra. Sei que as coisas estão ruins, mas tenho fé em você. Precisa se concentrar para podermos salvá-la. Juntos. É. Tá certo, tem razão. Valeu pelo discurso motivacional, Kidman. Sem problemas. Mas agora precisa descobrir para onde ele a levou. Ele disse que se chama Stefano. Stefano. Entendido. Vou ver o que consigo descobrir e mando para sua sala. Tudo bem. Enquanto isso, eu vou falar com o O'Neill. Vê se ele pode me ajudar a localizar esse psicopata. É um plano. Me avise se eu puder ajudar de alguma forma. E... Sebastian. Tô aqui. Boa sorte. Valeu. Tenho que descobrir para onde ele levou a Lily. Acho que acabei de descobrir. Ele não está se escondendo muito bem. É quase como se estivesse me provocando. Bom, se é uma luta que ele quer, é uma luta que ele vai ter. Só tenho que conseguir chegar lá. O'Neill, sou eu. Vi que o emissor de campo estável está online. Me diga que você achou o núcleo e está voltando para cá. Desculpa, o maluco ainda está com ela. Mas tenho uma ideia de onde ele está. É, também estou vendo. Tô captando o sinal de novo, mas agora tá vindo do teatro, no outro lado da cidade. Tudo bem. Pela medula de novo. Talvez precise de uma orientaçãozinha aqui. Deixa comigo. Parece que ligar o emissor estabilizou algumas passagens lá. Sim, parece ser a mais perto do teatro. Não tenho certeza do que você vai encontrar lá, então tenha cuidado. A essa altura, nada me surpreenderia.